Olá, bom dia. Calendário divulgado. Auxílio emergencial para taxistas e caminhoneiros começa a ser pago em agosto. Proteção antecipada. Governo federal negocia compra de 50 mil vacinas contra monkeypox. E faltam 43 dias para o bicentenário da independência do Brasil. Terça-feira, 26 de julho. O Brasil em Dia já está no ar. Oito horas da manhã, estamos ao vivo também pelas redes sociais. O auxílio para taxistas e caminhoneiros começa a ser pago em agosto. O calendário do benefício emergencial foi divulgado pelo Ministério do Trabalho e Previdência. Érica Pinheiro traz ao vivo os detalhes para a gente. Érica, bom dia. Bom dia, Renata. Bom dia a todos. O auxílio emergencial para taxistas e caminhoneiros será pago em 6 parcelas, entre agosto e dezembro. Sendo que em agosto serão pagas 2 parcelas para compensar o mês de julho. Os caminhoneiros vão receber no dia 9 de agosto 2 parcelas que equivalem a R$ 2.000. Nos outros meses, as parcelas são de R$ 1.000. Já o pagamento para taxistas tem datas diferentes em agosto, porque depende do envio de uma lista de beneficiários pelas prefeituras ao governo federal. O pagamento das 2 primeiras parcelas será no dia 16 de agosto para os taxistas que tiverem enviado o cadastro até o dia 31 de julho. Se o cadastro for enviado no dia 15 de agosto, o pagamento será no dia 30 de agosto. A previsão é pagar também R$ 1.000 de auxílio emergencial aos taxistas, mas se o número de cadastrados for maior do que o previsto, esse valor pode ser menor. O ministro do Trabalho e Previdência explicou que cabe às prefeituras enviar esse cadastro atualizado ao governo federal. Vamos ouvir. As prefeituras terão que informar ao Ministério do Trabalho e Previdência o número de taxistas que tem a cidade. E aí, quando eu falo de número de taxistas, não é número de taxistas, de pessoas que estão autorizadas a dirigir táxi. Eu estou falando daqueles que têm a concessão do táxi, que a gente chama de alvará de taxista, porque é uma concessão da municipalidade. Nós estamos falando aqui de uma injeção na economia de cerca de 7 bilhões e 400 milhões. 5 bilhões e 400 milhões para os caminhoneiros e nós temos um teto de 2 bilhões para os taxistas. Então, estamos falando de 7 bilhões e 400 milhões que, inevitavelmente, vão ser injetados na economia, vão movimentar bares, restaurantes, shoppings e tudo mais. O Ministério da Saúde realizou um encontro com representantes de mais de 40 países sobre medidas de monitoramento da saúde pública. A ampliação de imunizantes para a população foi um dos temas da reunião, como, por exemplo, para a varíola dos macacos. O governo negocia a compra de 50 mil doses da vacina. O Ministério da Saúde está articulando a compra de vacinas contra a varíola dos macacos, a monkeypox. No primeiro momento, a nosso pedido, junto com a OPAS, foi de aproximadamente cerca de 50 mil doses de vacinas. A OPAS está em tratativa, provavelmente entre o final desse trimestre ou início do próximo trimestre, temos a expectativa de chegada dessas doses. Os imunizantes serão destinados a grupos específicos, como profissionais de saúde com alto risco de contaminação e pessoas que tiveram contato com casos suspeitos. A varíola dos macacos é causada por um vírus que pode ser disseminado pelo contato entre pessoas. E como forma de monitoramento de situações como esta, que pode resultar em uma emergência de saúde pública, o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, se reuniu com representantes de 42 países em um workshop sobre vigilância, alerta e resposta. Nós temos que lidar numa situação de emergência de saúde pública de importância internacional e nacional como essa, com várias variáveis. Não é uma pandemia, não é algo que afete só a saúde pública, tem implicações políticas, tem implicações econômicas de toda a natureza. De cara nova, começa hoje no Rio Grande do Sul a emissão da nova carteira de identidade. O repórter Glauco de Queiroz tem as informações ao vivo. Glauco, bom dia.
Olá, Renata. Bom dia para você e bom dia a todos. Olha, uma das principais novidades, né, dessa nova carteira de identidade é que com ela, né, o CPF, né, passa a ser o único registro geral. Né? Ele terá duas versões, a física e a digital. E o número que hoje a gente conhece como RG deixará aos poucos de ser utilizado. Né? Esse novo registro ele terá validade, né, por 10 anos para quem tem até 60 anos de idade. Né? Mas não será preciso trocar imediatamente, né, já que o agora, o documento antigo, ele será válido até 2032. Né? E como você disse, o Rio Grande do Sul será o primeiro estado a emitir essa nova carteira a partir desta terça-feira. Né? Em seguida vem Acre, Distrito Federal, Goiás, Minas Gerais e Paraná. Segundo o Ministério da Economia, neste primeiro momento somente serão emitidas as novas carteiras de identidade para quem estiver com o CPF atualizado. Eu volto com você, Renata. Tá certo, Glauco. Obrigada pelas suas informações. E os Estados Unidos revogaram restrições contra a exportação brasileira de produtos de aço. As medidas estavam em vigor há mais de 5 anos. Agora, com a decisão, o governo norte-americano vai deixar de cobrar taxas adicionais de até 46% na importação de produtos laminados a frio do Brasil. No fim de junho, o Reino Unido também retirou 25% de taxa extra do aço brasileiro. As negociações foram feitas de forma conjunta pelos Ministérios das Relações Exteriores e da Economia. Termina hoje em São Paulo um fórum internacional sobre o agronegócio. O encontro reúne autoridades, especialistas, produtores rurais e investidores do Brasil e do exterior. Na pauta, o equilíbrio entre o comércio agrícola e a sustentabilidade. Segurança alimentar, mudanças climáticas e agricultura do futuro são temas deste fórum que busca debater os desafios de alimentar a população global nas próximas décadas. O ministro do Meio Ambiente lembrou programas de sustentabilidade, como o que remunera agricultores que preservam a floresta nativa, o que zera os impostos federais na aquisição de equipamentos para montagem de usinas de biodiesel e o que recicla embalagens de defensivos agrícolas. Os comerciantes, produtores de defensivos e os produtores rurais, num Brasil continental, consegue retornar 94% das embalagens para reciclagem. Isso é um exemplo para o mundo. Nenhum outro país tem esse índice de reciclagem. Durante a abertura do Fórum Global do Agronegócio, o ministro da Agricultura citou o Plano Safra 2022-23, que tem foco na agricultura familiar. 341 bilhões de reais, direcionado principalmente à agricultura familiar, direcionado principalmente à agricultura média, principalmente aos projetos de sustentabilidade. O presidente Jair Bolsonaro destacou a importância do setor agro e falou sobre o papel estratégico do Brasil para o abastecimento mundial de alimentos. É o agro, né, que nos dá a segurança alimentar, bem como para mais de 1 bilhão de pessoas ao redor do mundo. E há 3 meses, recebi a visita da presidente da OMC e alguns dias depois ela declarou que o mundo sem o Brasil passa fome. O governo federal projeta um saldo negativo menor nas contas públicas para este ano, além de um maior crescimento da economia. As projeções fazem parte do terceiro relatório bimestral de receitas e despesas. O Ministério da Economia divulgou que houve uma melhora da situação fiscal do país, com redução do déficit primário em 6 bilhões e 130 milhões de reais em relação à avaliação anterior. De acordo com o relatório de avaliação de receitas e despesas do terceiro bimestre, a estimativa atual é de saldo negativo de 59 bilhões e 350 milhões de reais, contra 65 bilhões e 490 milhões de reais divulgada no documento anterior. Eu espero que ao longo dos próximos bimestres, final do ano, isso esteja muito próximo de zero ou positivo. Segundo o relatório, também mudou a previsão do PIB para este ano, de 1,5% para 2% de crescimento. Houve ainda ampliação da massa salarial, de 16,3% no segundo bimestre para 18,1% no terceiro bimestre. Está sendo gerado muito emprego na economia,
E isso está nos permitindo aí um crescimento que também já tem impacto na inflação. O Ministério da Economia também anunciou um bloqueio adicional no orçamento no valor de 6 bilhões e 739 milhões de reais para o cumprimento do teto de gastos. Com isso, vão estar bloqueados neste ano 12 bilhões e 740 milhões de reais em despesas. O maior contingenciamento foi necessário em função de novos gastos nos setores da cultura e saúde. O bloqueio ele é feito para que ele seja utilizado ao longo do exercício, conforme a necessidade. Então é natural que a gente vá utilizando esse volume bloqueado. Isso é natural e o bloqueio é para isso. Ele é feito para isso. E o mercado financeiro também projetou um maior crescimento da economia e uma inflação menor em 2022. As previsões foram divulgadas no boletim Focus do Banco Central. Quem comenta é Ricardo Caldas. Bom dia a todos. O nosso tema de hoje é a previsão para a economia brasileira em 2022. E nesse sentido, nós preparamos uma arte com a nossa equipe de produção para compartilhar com você, telespectador. Esses números são baseados no Boletim Focus, que é a pesquisa que o próprio Banco Central faz com os analistas de finanças, de investimento de todo o Brasil, mais de 100 analistas. Então, o que eles concluíram? Na expectativa deles, há uma tendência de desaceleração da inflação. Eles estavam prevendo uma inflação para este ano em torno de 7,5% no boletim da semana passada, mas nessa semana, no boletim que foi publicado ontem, a expectativa é que a inflação fique em torno de 7,3%. Já em relação ao PIB, a expectativa é contrária. Ela estava em torno de 1,75% no boletim Focus da semana passada e agora já está em torno de 1,93%, bastante próximo da expectativa do governo, do Ministério da Economia, que é em torno de 2%. Em relação às taxas de juros, em função até da expectativa de desaceleração da inflação, o mercado entende que elas devem ficar este ano em torno de 13,75%, que seria um reajuste apenas 0,5%. Em uma futura reunião do Copom, ou seja, algo dentro do que já estava previsto nas semanas anteriores. E em relação ao dólar, houve uma expectativa, há uma expectativa de que o dólar tenha um ligeiro aumento ainda ao longo do ano, em função desses últimos eventos internacionais que geraram bastante incerteza no mercado. Isso está se refletindo no dólar, que deu uma subida no mercado e também a expectativa, então, portanto, dos analistas também subiu para esse ano. Essa é a informação que nós temos para você hoje. Continue conosco. Tenha um ótimo dia. A nova fase do Pronamp deve liberar 50 bilhões de reais para pequenos negócios. Micro e pequenos empresários poderão aderir ao programa pela plataforma gov.br. Há 11 anos, o Eduardo decidiu empreender e apostou no mercado de academia. Hoje, ele comanda 3 unidades e emprega 70 colaboradores, mas quer investir em melhorias. Para isso, decidiu contratar um empréstimo pelo Programa Nacional de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, o Pronamp. A gente já sente a necessidade de estar trocando alguns equipamentos, de estar fazendo uma obra, de estar contratando mais pessoas. Os donos de pequenos negócios interessados em contratar empréstimos pelo Pronamp já podem procurar as instituições financeiras. Segundo o Ministério da Economia, a expectativa é de que a nova rodada da linha de crédito conceda até 50 bilhões de reais até dezembro deste ano. A orientação é que tanto o microempreendedor individual formalizado, a micro e pequena empresa e as pequenas empresas façam o compartilhamento do seu faturamento, das suas informações da Receita Federal dentro lá do ambiente do ECAC, que é dentro do site da Receita Federal. Isso pode ser feito tanto via Receita quanto via gov.br. Criado há pouco mais de 2 anos, o programa oferece empréstimos com a taxa de juros mais baixa e prazo maior para começar a pagar de até 11 meses. O valor tomado poderá ser parcelado em até 48 parcelas, sendo o máximo de carência de 11 meses e mais 37 parcelas para pagamento. O dinheiro pode ser usado para investimentos como aquisição de equipamentos ou realização de reformas e para despesas operacionais, como o salário dos funcionários, pagamento de contas e compra de mercadorias. É isso, a gente fica por aqui. Uma ótima terça-feira para você. Nos vemos amanhã. Até lá!